Esses putos vão ouvir falar de mim, sim. Antes do meu fim, sim. Antes do meu fim, sim. Esses putos vão ouvir falar. Você que se liga na Globo, na Arena Corinthians. Vamos a campo com Corinthians contra Botafogo. Vamos confirmar as escalações. Balbuena, Pablo, Fagner, Guilherme Arana, Gabriel, Maicon, Rodriguinho, Jadson, Romero, Jô. Autoriza Anderson Daronco. Bola rolando, está valendo. Tempo de Arnaldo César Coelho. Boa tarde, Arnaldo. Boa tarde, Luiz Roberto. Boa tarde a todos. Partida de alto risco, partida que tem muita responsabilidade o Daronco ao optar esse jogo. Mas ele é um árbitro experiente, tem experiência e categoria para levar o jogo. Vamos aguardar. E a falta sobre ele? Rodriguinho. A bola é boa. Levantamento. Gol do Corinthians! Luiz, esse é o perigo de começar muito forte o jogo. Praticamente a primeira bola, erro de posicionamento atrás, porque você, quando começa com um time bem adiantado, é natural no início que tenha essa desconcentração, que vai ter que ter uma concentração muito grande para reverter a situação. Joel Carli. Passe não foi legal, chegou cortando. Maicon. Roger. Tentou aprofundar, a bola é boa. Rodrigo Pimpão. Cruzamento. Vai dominando pela meia direita ali. Vitor Luiz. Roger. Bola com o Romero. Olha o cruzamento. Bola foi pela linha de fundo. Tá ali indignado, queria um outro tipo de jogada. Era no primeiro pau, ele tentou fugir da marcação, ele queria a bola para ele bater no segundo pau. Às vezes ele pensou em fazer o primeiro pau, mas pega embaixo da bola, a bola sobe um pouco mais. Bruno Silva. Rodrigo Pimpão. Roger. Romero. Rodriguinho. Maicon. Joel Carli. Rodrigo Pimpão.
E a bolinha anuncia que tem outro gol. É rede balançando. Cruzamento. Fiquei esperando balançar a rede. Treinador Luiz, isso é jogada trabalhada. Como hoje as defesas têm que marcar bem adiantadas, os treinadores começam a trabalhar uma situação para pegar na surpresa. A jogada é bem feita, bem executada, sai o cruzamento, faz um belíssimo gol de jogada trabalhada. Gabriel. Boa bola. Roger. Tenta fazer a ligação. Tentou o passe. Bateu pro gol! Pablo. Romero. Que toque. Joel Carli. O lance é esse. Ih, rapaz. Vou falar pra vocês. Se isso aí não for falta, né? Tá parecendo luta, né? Se isso aí não for falta, então paramos, né, Paulo? Para tudo. Há um chutão lá pro ataque. Bola tocada. Deu uma espanada, mas. Momento em que apita. Fim de papo no primeiro tempo. Tá 1-1. Tudo pronto. Autoriza. Bola rolando. Está valendo. Começa o segundo tempo. Comecinho do segundo tempo. Pablo. Ih, rapaz. Você marcaria falta, Paulo César? Forçou. Ele bateu pro gol! Rodriguinho. Bruno Silva. Levou pro pé direito, ele bate bem! Guilherme Arana. Se manda pela esquerda. Vai distribuindo o jogo. Bateu pro gol! Futebol na Globo, aqui é emoção. Casas Bahia, na loja, no site, no celular. Rodriguinho. Passe não foi legal não, chegou cortando. Roger. Gol do Botafogo!
jogo é tenso. Bolinha anuncia que tem gol acontecendo. Maicon domina, tenta a jogada individual. Jô. Fagner. Bola tocada. Bateu pro gol. No seu estilo, carregando, conduzindo, criando. Boa bola. Guilherme Arana. João Paulo. Mais uma bola longa. Que toque. Roger. Jadson. João Paulo. Romero. Chutando lá pro ataque. Chutão lá pra frente. Roger. Rodriguinho. Jô. Rodriguinho. Jadson. O juiz olha pro relógio, levanta os braços e apita.